Previously on Resident Evil Revelations. Raymond, that's you, isn't it? Still hurting, cadet? No, I can still fight. That's the spirit. I guess you've thought of everything. But even the FBC may not be able to cover its tracks on this one. Let the heavens scorch the earth with justice. Raccoon City all over again. And Terra Grigis, no more. Looks like we both were too late. Both of you, look. Abandon hope, all ye who enter here. Abandon hope? He's quoting Dante. I'll find you, Jill. I promise. E fala, galera, beleza? Episódio 4, o mesmo pesadelo. Simbora, sem perder tempo, com mais uma gameplay de Resident Evil Revelations. We are Veltro, vengeful messengers from the depths of the inferno. Terrorists. We killed these bastards already. It looks like you missed a few. And they're on this ship. And now they want to use the virus to stage another attack. They seek the truth about Terra Grigia and vengeance. Ok. Esses caras da Veltro são chatos, né? Dão um trabalho. Beleza, a gente tem que ir para a sala do motor recuperar a energia do navio. No episódio passado a gente pegou o sniper no final, né? Que triste. Era pra eu ter pego o sniper no começo pra lutar com o chefão mais fácil. Vamos ler esse papel aqui. Procedimentos de segurança. Com essa embarcação já teve um acidente. Padrões de segurança que vão além daqueles escritos no ato de segurança marítima foram introduzidos. Toda a tripulação deve estudar o manual para estar pronta para agir em caso de emergência. O Queen Zenobia tem dois geradores de energia únicos. Se o gerador principal falhar, o gerador reserva no porão compensará essa perda e alimentará todo o navio com energia operacional. O navio possui antiparas verticais e horizontais que desviam a água automaticamente em caso de inundação. No caso de uma emergência, os anteparos podem ser operados pelo sistema de controle no porão. Esse sistema continuará a operar mesmo depois de sofrer danos mínimos. Caramba! É, a gente tem que descer então. Simbora. Bora lá. Consertar o navio. Galera, quem estiver assistindo o vídeo, por favor, deixa aquele like, comenta. Like e comentário. É o que ajuda. Take it. You might need it. Like you said, turning on the power won't be easy. Obrigado. Chave da âncora de ferro. That key will get you through the casino on the first floor. Then you'll find a lift to take you to the bilge. But tell me something first. You didn't see any other FPC members here, did you? I can't reach my partner Rachel. Ih, essa Rachel tá morta. I haven't heard from her since she went to the bilge. I told you, the casino entrance is on the first floor hall. Ih, mano, essa parceira do cara, essa tal Rachel, é a mulher que a gente viu morrer no começo, cara. Coitado, perdeu a parceira dele. Should we look for this Rachel woman? You can, but after we bring back the ship's power. Ih, mano. Vamos lá. Essa chave da âncora abre mais o quê? Deixa eu dar uma olhada aqui. Por enquanto não tem muito o que abrir. Não tem muita porta que a gente não abriu ainda. A gente já abriu quase todas as portas possíveis. Eita porra, tamo no cassino. Olha os peixes ali.
Uai, que é aquilo ali? São peixes de verdade? É, são peixes de verdade. Tá sem energia. Vai precisar da energia pra poder pegar o item que tá ali em cima. Provavelmente. Dá pra matar o peixe? Não, não dá nem pra matar o peixe. Erva verde. Esqueci do Gênesis. Que é esse item aqui que a gente usa pra escanear. Opa! Mais munição de pistola, maravilha. Ó, ó, aquela mão. Cada capítulo tem uma mão, galera. Eu não sei se no episódio passado, no capítulo passado, eu desbloqueei uma dessas mãos, não, sinceramente. Eu acho que eu não desbloqueei, não. Não é necessário usar moedas pra abrir a porta. Eu não tenho nenhuma moeda. Provavelmente se ganha moeda jogando no cassino ali embaixo. Mas tá sem energia. Aê, restaurei a energia. A joia caiu na água ali. Dá pra gente ali embaixo pegar. Vai dar merda. É um luxury ship. They have things like casinos. Mas tem um livro aqui. Caderno. Relatório da equipe do cassino. Eu finalmente descobri como passar pela segurança na porta da sala VIP. Aquela sala é reservada para os grandes apostadores, então eu sempre tive curiosidade sobre o que acontece lá. É tão fácil, basta dar moedas à garota do cassino perto da porta e poderá passar pela segurança. Você precisará acertar o peso exato, 107 gramas. Um preço justo para acessar a sala VIP. Ok. Oh! Oh shit! I saw these in the video. Não! Era vírus! O botão era uma armadilha! Caraca, galera! Era uma armadilha, cara! Essa é a moeda? Ah, então não precisa jogar no cassino. É só pegar essa moeda aqui. Caramba. Olha. Pera aí. So, I can get more coins with this. I wish I had one of these at home. Moeda inserida. Eu ganhei uma moeda de volta. Uai. Ok. Vamos ver aqui se dá pra... Não, não tem... Ah, eu tenho... Beleza. Agora eu vou precisar de outras moedas. Eu preciso acertar o peso certinho. Ok. Será que a gente tem que ficar jogando aqui até conseguir, mano? Aqui tem uma máquina. Aqui tem outra máquina. Eita, o que eu ganhei? Pilha de moeda. O quê? Pera aí. Eu ganhei uma pilha de moedas? Vamos vir aqui. Não. 7. Ih, mano, peraí, peraí. 9, 9, 9. Ah, 107. Caramba, consegui. É. Easy. Ó, munição de escopeta. Pistola. Tem um caminho pra cá. Tem várias câmeras. A lot of cameras. As câmeras do cassino. Vamos ler aqui. Um memorando rabiscado.
Querido amigo, estou no meu juízo final. Peço perdão, mas eu devo seguir em frente. Eles estão dormindo, mas eventualmente acordarão. Agora é minha chance. Só de pensar neles, a minha cabeça fica fora de si. Seus corpos não são desse mundo. Fedem a órgão podre. E seus gritos parecem ecos vindos diretos do inferno. Sou tão assustado que não consigo parar de tremer, mesmo enquanto escrevo isso. Tome cuidado, as bolhas inchadas nas paredes são seus ovos. Eles podem se regenerar a partir delas. Não ache que eu abandonei você. Fiz isso pela minha família. Rezarei pela sua segurança. Então aqueles ovos que a gente vê no teto, lá no segundo andar, quer dizer, no, lá onde fica a piscina do navio, são inimigos, né? Ah, eu ganhei uma pistola, né? Vamos botar essa daqui no lugar. Tira... Tira, tira. 150, 130. Qual que é melhor? Vamos dar upgrade nessa daqui, vai, que a gente pegou. Dano. Rajada. Vamos botar a frequência de disparo na sniper. Por que que essa pistola é melhor? Uai. Que estranho. Tá, vamos ficar com ela. Ela é mais... Não sei. Não tenho ideia do porquê que essa arma eu ganhei depois de matar 150 inimigos. Ela parece ser mais fraca do que a pistola principal, mas vamos usar ela mesmo assim. Vamos lá. Ah, olha aqui. Olha os ovos aqui. Ganhei. Ih, tô cheio de cura. Não ganho cura, não. Dá pra bater? Não, dá pra bater, não. Um elevador, mas pera aí, não vou no elevador agora não. Tem uma porta aqui, meu caro. Por que eu iria no elevador agora? É claro que a chave não tá aí, maluco. Bob. É claro que a chave não tá aqui, maluco. O Bob nunca jogou Resident Evil, galera. Bob, bobão. Opa, tem uma caixa de coisa aqui. Peça personalizada. Eu tô sozinho, mano. Vai ter inimigo aqui. Nossa, eu vou apanhar aqui. Vamos lá, vamos abrir aqui com a chavezinha. Vamos lá. Tem dois fios que não se conectam porque estão cruzados. Beleza. Agora foi. Fácil. Já prepara a 12 aqui que vai vir bicho pela porta. Ah, não veio ninguém. Didn't Raymond say his partner was in the bilge? That means Rachel or whoever has the key. We just have to find her. I think I might have an idea where she is.
Ih, mano. That corpse you ran into earlier? Yeah. I just pray it wasn't her. É, esse aqui é o porão que eu tava no começo, esse é o elevador. A Jill já tá ligada que a Rachel, ela é aquele corpo que a gente encontrou no começo. Coitada. Oh, shit. Sai daqui. Morreu. Não dá nem pra escanear o bicho. O inventário tá cheio. Tem munição de pistola pra cá? Eu me lembro que no começo eu larguei muita coisa pra trás pra não ter espaço. Provavelmente não. Cara, eu vou snipar esses bichos se eu tiver tendo dificuldade de matar, na moral. Olha, munição. Cartuchos de escopeta. Ai! A linha. A linha. A linha. Beleza, morreu. Não é que a sniper é ótima? Eu vou passar a usar a sniper pra matar esses bichos normais aqui. Deve ter munição de pistola aqui. Não, não tem. Droga, eu realmente peguei tudo, então. Revisitando lugares. Opa. Parece que eu ouvi um barulho estranho aqui. Essa é a sala que a gente desmaiou, né? Onde o boneco... Ah lá, tem coisa ali dentro. Ai, cacete! Porra, jogo! Não! Tomei um susto, galera. Caramba! This is where I found that dummy, Chris. Where is the real Chris? É, mano, essa é a sala onde a gente achou o boneco do Chris. É a bandeira de um grupo terrorista, está escrito Veltro nela. O que, que é isso aqui? Enfim. Enfim. Shell. Petro Vera Chela for pra morir com Dogle. Alguma coisa é, morrer com glória, Veltro. Isso é italiano ou isso é latim? Ou é romeno essa porra? Mistura, sei lá. Instruções misteriosas. Parece uma mensagem. É essencial executarmos nossa missão o mais rapidamente possível. Depois, rapidamente possível é meio estranho de escrever. Rápido. Mais rápido possível seria o correto. Depois de embarcar no Queen Zenobia, nossos dois alvos logo estarão aqui, mas não devem comprometer a missão. Tome as atitudes apropriadas sem exagerar. Tomando a sala, encontre a sala mais acessível nas instalações da tripulação e ocupe-a. Dados indicam que há atividade de POW no navio. Haja com extremo cuidado o tempo todo. Materiais, os acessórios de espionagem devem ser usados para confundir os alvos. Siga as instruções de onde distribuí-los pela sala. Depois disso, saia da sala imediatamente. Não deixe rastros de sua presença. O ponto principal dessa missão é confundir os alvos. Então ela deve ser executada de forma rápida e sorrateira. Não deixe os alvos verem você. Não entre em combate nem atire neles. Sua principal preocupação deve ser a de ficar escondido. Deixe o resto comigo. Caramba! Então, a gente tá sendo enganado? Cara, a gente tá sendo enganado aqui. Provavelmente. Estão enganando a gente bonito aqui. Se a missão era não exagerar,
Significa que a Jill e o Bob podiam estar mortos. E ninguém nos matou por algum motivo. Provavelmente o objetivo deles era nos confundir, com certeza. Ai, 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 ai. Oi, filha da mãe. Cara, tô gastando muita munição. Essa pistola não parece ser boa, galera. Essa pistola é ruim. Imaginei que ela fosse ser melhor por algum motivo. Daí não tá boa, não. Vou trocar ela depois no baú. Pela pistola que a gente começa mesmo. Ou eu vou de escopeta mesmo, né? Será que tem munição aqui? Não, não tem. Será que as munições somem de um capítulo pro outro? Pode ser que suma também, né? Vem, cacete! Mano, ele não morreu. Eu entupi ele de facada, ele não morreu. O cara... O bicho não morreu, cara. 2 tirão de 12 a queima-roupa. E não morreu. Acho que ele não morreu porque como o tiro foi a queima-roupa e ele tá pelado, não deu dano. Haha. Opa. O que eu achei aqui? Eu achei um item aqui, galera. Ah, tá do outro lado da sala. Vamos ver se tem munição aqui, mano. Não tem mais nada, não. Vambora. Esta sala eu não entrei. Chave da âncora. Olha, munição de metralhadora. Nem metralhadora eu tenho. Ainda bem que não tem inventário nesse jogo, né? A gente não fica pesado e, sei lá, cheio de item pra carregar. Olha, metralhadora. Pera aí. Trocar de arma? Como assim? Ah, não tem espaço, pô. Não tem espaço pra conseguir... Pá. Tá, vamos fazer o seguinte. O rifle fica. Tira 12. Vem essa pistola aqui. Essa pistola ruim aqui, a gente tira tudo dela aqui. Não vou usar essa arma, não. Essa arma é a vergonha da profissão, galera. Olha a diferença da outra. Agora tô dando 180 de dano. Aumenta o poder de parada em 100. Olha isso, cara. Era isso que precisava na 12. Vamos colocar rajada aqui. Na 12 a gente tira isso aqui. Tira isso aqui. Vamos pegar a metralhadora? É nossa. MP5. Dano. E poder de parada. Tem como botar mais frequência de disparo na MP5, senão ela vai ficar extremamente forte. Agora eu tenho uma MP5, maluco. Corram, mortais. Fujam. Eu provi um... Ué, uma sombra aqui. É a minha sombra. Olha, tem mais item aqui. Não me lembro de ter tanto item nesse lugar aqui. Munição de pistola. Acho que chega, né? Ficar mais aqui dentro não. Vambora.
Okay. It was around here. Ih! A Jessica, a Rachel, não é? A parceira do cara tá, já não tá mais morta. Ela já não tá mais morta. Ih, mano, só sobrou um papel aqui. Um caderno. Sem pista sobre o autor do recado. Eles me obrigaram, não queria vir aqui para um trabalho que poderia me matar. De qualquer forma, o estágio 1 está completo. Eu tenho a chave do elevador de carga, agora posso chegar no porão. Esse navio era usado como base das operações de ataques terroristas em Terra Grija há um ano. Encontrei a UAV no convés de proa do navio, que foi usado para dispersar o vírus. Encontrar o UAV foi bom. Um monstro horrível me atacou me atacar do nada foi ruim. Eu sabia que essa missão seria uma droga logo que aceitei. Parece que minha cabeça vai dividir em duas. Eu já perdi um olho. É difícil ver, eu me sinto um lixo. Os braços estão ficando estranhos. Meu braço direito dividiu-se em dois. Sangue no meu corpo inteiro. Posso ver meus ossos. Preciso muito do médico. As palavras estão cobertas de sangue. Ah, é ela. I found the target, but she's a zombie. Isn't that always the case? Coitada, mano. Ai, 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 ai. Que isso, cara? Como que... Alô? She got away. She's in the ducts. Go after her. She could have the key. The ducts are all connected. Okay, I'm on it. I'll make my way to your position soon. Cadê ela? Matei. Ainda bem que eu tô com a sniper. Maluco. Ela vai sair pelos dutos toda hora, então. Vem, Rachel. I'm ready. Vem, mulher. Vai sair por onde? Oi, carai. Pronto, granada nele. Pra não gastar munição pra poder enfrentar a Rachel. Ela fugiu. Ilha da mãe, cara. Quantidade de tiro que a gente deu nela, cara. Acabou com a nossa munição, essa mulher. I can't believe she turned so quickly. This virus is more powerful than I thought. Ah! Filha da mãe! Eu não vi ela, cara. Me agarrou ali. Já fiquei sem munição de MP5. Cara, Rachel, mais um bicho ali. Sai, Rachel. Granadinha pra você.
Pra você aprender a me respeitar. Ela já correu pro duto. Filha da mãe, cara. Vou ter que snipar a cara dela toda vez que ela aparecer. Ela aparece em corredor pequeno, cara. Ela vai aparecer aqui, mano. Ah, não. Ó, Bob. Atira, Bob. Não, cara. Sniper. Morreu. Morreu, né? Tadinha. So it really was Rachel. Not the end I'd wish for. Vamos pegar o elevador e vazar daqui. Essa chave do porão. Ponte, convés, elevador de carga. Ok. Vamos lá. É agora que a gente vai usar ela, né? Does this mean Veltro fooled the FBC too? Don't know. Maybe they're just using whoever they can. Right now, we need to worry more about getting this ship operational. Vamos lá, a chave do elevador. Ih, vai rolar. Vai rolar confusão aqui, hein? I hear something. Straight into the depths of hell. Acabou. Acabou. Esse foi um episódio legal. Mesmo pesadelo. Bom, obrigado por terem assistido, galera. A gente se vê no próximo vídeo, beleza? Falou.